era a joia do nosso império. Povo de Pompeia! Que os jogos comecem! Um lugar de corrupção. Mate-nos. Tentação. Aquele escravo te olha como se estivesse sonhando, Cássia. Em luta. Qual é o seu nome? Meu nome é Milo. Pela sobrevivência. Amanhã lutaremos. Os escravos que sobreviverem ganharão a liberdade. De todos os cantos do Império Romano, as pessoas vinham se reunir aqui. Se pegarem você aqui comigo, terá valido a pena. O que é isso? É a montanha. Mas apesar de nossas legiões... Tá sentindo isso? Vivíamos à sombra de um poder maior. Não importa o que aconteça, conseguiremos a liberdade, meu amigo. Temos que chegar ao porto. Iremos juntos. Escudos! Pompeia.